começa a Copa Verde 2021. A competição será disputada por 24 equipes das regiões Norte, Centro-Oeste e o Espírito Santo. Manaus e Fast representam o Amazonas. Hoje vamos conferir um pouco da trajetória do Gavião do Norte na Copa Verde. 2021 chegou e com ele muitas novidades e retornos. Uma delas é a Copa Verde. A competição regional é disputada desde 2014 entre as equipes do Norte, Centro-Oeste e Espírito Santo. Serão ao todo 24 times disputando o título. O atual campeão é o Cuiabá e o vencedor garante a vaga na Copa do Brasil. E o Amazonas terá dois representantes no torneio deste ano, Manaus e Fast. O Gavião do Norte se deu bem em sua estreia na competição em 2018, ao eliminar logo de cara um dos favoritos. Nas oitavas de final, o Manaus bateu o Remo na Arena da Amazônia por 2-0 no jogo de ida. Já no da volta, ficou no empate de 1-1. Nas quartas, eliminou o Rio Branco, se classificando para as semifinais, onde perdeu para o Paysandu e deu adeus ao torneio. Já em 2019, o time foi eliminado na fase preliminar pelo Sobradinho do Distrito Federal. Isso porque disputou com o time reserva, já que estava participando ao mesmo tempo da Série D do Brasileiro. E a esperança é que em 2021 o Gavião do Norte possa avançar na competição. A estreia será contra o Ji-Paraná de Rondônia, dia 20 de janeiro, e provavelmente o jogo será em Manaus. E a equipe já está se reforçando para os jogos da Copa Verde. Vamos torcer pelo nosso Manaus. Verde. A competição será disputada por 24 equipes das regiões Norte, Centro-Oeste e o Espírito Santo. Manaus e Fast representam o Amazonas e hoje vamos conferir um pouco da trajetória do Fast na Copa Verde. Assim como o Manaus, o Fast também vai representar o Amazonas na Copa Verde. O Rolo Compressor não vem apresentando uma boa campanha no torneio. Em 2016, em sua primeira participação, o Fast Clube caiu diante do Paysandu nas oitavas de final no jogo de ida, onde o resultado terminou em empate de 1-1. E o jogo de volta não foi agradável para o Rolo Compressor, que acabou sendo eliminado por 4-1. Em sua última participação em 2019, o Tricolor de Aço saiu precocemente da competição. Na fase preliminar do torneio, perdeu no jogo de ida de 3-0 para a Ipiranga, venceu no de volta por 2-1, mas o resultado não foi o suficiente e o Tricolor de Aço foi eliminado. A sua estreia será contra o Independente do Pará, dia 20 de janeiro de 2021.